Oi, mãe. Esse aqui é meu namorado, João. Oi, minha filha! Que bom te ver. Oi, João. Prazer, Sheila. É tudo meu. Que bom. É, vamos sentar. Senta, minha filha. Tá bom. É, fiquem à vontade, eu vou fazer um suco, tá bom? Estou feliz, amor, de estar aqui hoje. Bom, cheguei. Tá geladinho. Esse aqui é o suco de frutas vermelhas que a Sabrina tanto gosta. Ah, esse realmente é o meu preferido. Você vai amar, João. Esse é o seu, João. Obrigado. E então, minha filha? Tá gostoso? Mãe, tá perfeito, como sempre. E você, João, gostou? Eu vou ali me limpar, já volto. E aí, amor? Vamos lá pra cima? É, não, amor, vamos esperar para ver se sua mãe tá bem. Até porque a gente veio aqui para eu conhecer ela, né? Mãe, Oi, filha. eu queria conversar com você. Você pode sentar aqui? Então, o que você achou do João? Então, minha filha, ele é bem bonito, né? E parece ser inteligente, educado. Por que a pergunta? É porque eu tô gostando dele de verdade, sabe? E eu queria saber a sua opinião, porque se você não gostar dele, não tem por que eu levar a sério. Bom, minha filha, se você tá gostando tanto dele assim, né, vai conhecendo ele. Ele parece ser um rapaz bom, legal, mas conselho de mãe, não se joga de cabeça, não. Vai conhecendo ele, vai namorando alguns meses, para você descobrir se realmente é isso mesmo que você quer. Porque às vezes as pessoas não surpreendem, a gente não imagina. Como assim, mãe? Eu não entendi muito bem. Aquele velho ditado: quem vê cara não vê coração. E outra, no início é um mar de rosas, né? Primeiro mês, segundo mês. Vai levando. Lá na frente você vai ver quem realmente ele é. Tá bom, mãe. Eu vou lembrar do seu conselho. Muito obrigada. Que bom, minha filha, que você entendeu. Espero que você se lembre disso mais na frente. Amor, você quer alguma coisa na cozinha? Tem certeza? Bom, ok, eu vou pegar uma água pra mim. Deixa que eu pego pra você. Não, pode ficar deitada, relaxa. João, o que que é isso? Ué, só vim buscar uma água e aproveitei que você tava aqui. Então toma. Pode ir. Ah, sim. Para com isso, eu sei que você quer também. A Sabrina é minha filha. Tá errado. O que ninguém sabe, ninguém fala. É o nosso segredinho. A Sabrina é minha filha, eu não posso fazer isso, tá tudo errado. Não, João. Cadê a água? Também lá. Também tô com saudades, amor. Mas mais tarde a gente se vê, que eu vou pro serviço e de lá eu vou dar uma olhada na casa, ok? Ai, eu acho que umas 7 horas, por aí. Não, beleza. Às 8 eu tô aí, então. Aí sua mãe vai ficar sozinha em casa, né? Entendi. Tá bom, tchau. Oportunidade perfeita. João, o que você está fazendo aqui? Eu vim esperar a Sabrina. Posso entrar? Pode, claro. Então, João, a Sabrina vai demorar um pouquinho? Ela não te falou? Ela falou, mas eu é que quis chegar mais cedo. E pra quê? Por que você quis chegar mais cedo? Ah, sabe como é? Pra gente poder se conhecer melhor, sabia? Eu não tô entendendo. Como assim me conhece melhor? Eu fiquei interessado. Você é mais velha, mas é bem enxuta. Você é namorado da minha filha, esqueceu? Sheila, é que nem eu falei. É o nosso segredo. Seu Benedito, eu achei que eu ia te encontrar na casa. O que que houve? Então, dona Sabrina, a casa que a senhora queria já foi alugada. Eu, inclusive, eu avisei pro seu namorado. Ele não lhe falou? Ele deve ter esquecido. É, deve ter sido isso. Tá, agora eu preciso ir porque eu tenho outros compromissos com outros clientes, tá bom? Passar bem. Que estranho.
que tá acontecendo aqui? Tá deixando a minha mãe. Amor, o que você tá fazendo aqui? Você não ia chegar mais tarde? Eu que pergunto, o que você tá fazendo aqui agarrando a minha mãe? Sério? Que nojo, sai daqui, vai embora! Amor, a gente não fez nada, só a gente tava ajudando ela. Deixa eu ver se eu vou acreditar nisso. Eu vi! Sai daqui agora, João, sou mentiroso! E você? Tenho nojo de você! Minha filha, eu não fiz nada, minha filha, eu juro, foi ele que me pegou. Minha filha, acredita em mim, eu sou sua mãe. Ele quis? E você deixa, né? Você deixa o namorado da sua filha te beijar, ao invés de mandar ele embora, mandar ele sair daqui. É por isso que você fica aquela conversinha de conhecer ele melhor, porque você tava de olho nele? Eu sou sua mãe, Sabrina. Você é a minha única filha. Não faz isso. Não vamos brigar, por favor. Tanto homem no mundo e você tem que ficar logo com o meu. Isso é ridículo, sua velha. Minha filha, volta aqui, minha filha. Por favor, vamos conversar, minha filha.